E estamos ao vivo mais uma vez. Hoje foi liberado as tarefas para desbloquear a skin da Sokka. Já desbloqueei aqui. Aí eu vou ver se eu consigo fazer mais as outras tarefas. Eu vou primeiro fazer as diárias e depois eu vou partir pro resto das tarefas da Sokka. Vou cair aqui. Eu tenho que fazer uma tarefa diária. Ou senão é mais fácil cair aqui mesmo. Deixa eu só ter a certeza se é isso mesmo. Pus na água. Tá, skin da Sokka que não carregou, não sei por quê. Ah, agora sim. A Sokka com os poderes do Homem-Aranha. Ah, não! Não! Nossa, velho, não acredito, mano. Ah, cara, eu tinha esquecido da tarefa, mano. Como assim? Ai, cara. Tá, deixa eu ver qual é a próxima aqui. Vasculhe máquina de gelo castâmicas. Ah, cara, só tinha um trabalho, mano. Enfim, né? Deixa eu ver uma tarefa cumulativa aqui. Ok, cadê os NPCs? Ah, pronto. Concluí uma tarefa cumulativa. Beleza. Eita! É, não é muito bom ficar moscando aqui, né? Deixa eu ver aqui.
cara tá lá em cima. Deu nem tempo do cara respirar. Tá, como eu já vacilei aqui nas tarefas diárias, eu vou fazer aqui agora. Onde é que eu tô? Tá, aqui. Pegar um sabre aqui. O que eu acho massa dos sabres de luz é que eles dão uns poderes a mais. Você fica com mais velocidade na disparada e você pode dar pulo duplo. Tá, mas eu tenho que coletar as fichas ali pra desbloquear um item. Tá, bora. Aqui a primeira ficha tá aqui. A outra tá mais pra cá. Beleza, a última tá aqui. Tá aqui. Tem uma galera vindo atrás de mim aqui, velho. Oxe, o cara sumiu. O cara sumiu, meu irmão.
Cara, tem uma pessoa por aqui. Eita! Cara! Tá, beleza. Valeu aí pelo impulso. Nossa, mano. Completar aqui o escudo. Reivindicar além, mas eu acho que não me marcou. Bom, assim espero. Eita. Onde a carta? Quanto mais distante eu ficar antes da tempestade fechar, melhor. Tô moscando aqui, velho. Pera, é pra lá? Não sei se eu devia pegar o foguete. Droga. Mesmo não tô entendendo isso aqui. Nossa, velho.
É, seria você, né? Nossa. Nossa, velho. O cara tá real me caçando aqui, viu? Acho que agora dá pra enfrentar ele aqui. Ah, velho. Ô, cara, perdi minha coroa. Bom, bora ver se eu não vou lerdar dessa vez, né? E completar aquela missão diária. Ah, beleza. Desbloqueei isso aqui, o envelopamento. Tá, vamos lá, tá. Se tiver sentido, é a mesma coisa do outro. Tá, bora ver se eu não vou lerdar dessa vez, né? Ah, é, tem essas tarefas aqui. Cai na água, pelo amor de Deus, na água. Na água. Água. Vou até me distanciar aqui, meu irmão, do. Me distanciar de terra firme.
Pronto, agora sim, finalmente. Deixa eu ver a coisinha aqui. Ah, tem mais uma pra fazer. Vasculhe caixa de alimentos. Caixa de alimentos só vai ter lá na costa disposta. Pô, cara. Rápido, hein? Tá, como agora é pra vasculhar? Ah, não, fazer só daqui que é melhor. Mas mesmo assim, eu vou cair aqui na costa disposta. Olha lá. Minha mãe já tá rolando tiroteio aqui. Eita. Oh, tá aqui. Tá, são cinco, né? É, são cinco. Meu Deus!
Não, pelo amor de Deus, não. Ah, cara, pelo amor de Deus, mano. Nossa, na hora que eu ia marcar, já deu início aqui a partida. Meio que já podia contar as disparadas aqui, né? No lobby inicial. Tá, cadê? Tá aqui. Vai lá, né? Cai aqui de novo. Pegar logo o escudo aqui, né? Meu Deus. Tem gente aqui em todo canto, velho. Ok. Coroa ali.
Beleza, aumentei aqui de nível. Pronto, agora eu vou vazar, que eu tenho que completar essa missão diária aqui. Aproveitar que eu tô sob efeito de adrenasuco. Aí fica melhor. Tentar pegar uns efeitos de adrenasuco ali dentro. Ótimo, tem um aqui. A câmera de vigilância já acionou ali. Meu Deus do céu. Ok, falta pouco. Foi. Pronto, tarefa diária já foi. Agora deixa eu dar uma olhada aqui nas outras. Convide o Peixotão para a equipe de roubo. Será que tá tão longe assim? Mais ou menos. Fazer o quê, né? Pegar um veículozão aqui. A moto ainda tá aqui, aquela moto? Tá não. É o jeito de caminhão, meu. Nossa. Cara, tomara que isso não cause dano depois. Ah, causou não, ainda bem. Cadê ele? Ótimo. Opa.
Boa. Eita, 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 eita. Não, não, velho, pelo amor de Deus. Nossa, espera aí, tenho que manter a distância aqui. Ah, velho, que mentira, mano. Vou vazar daqui. Eita. Oxe, que foi isso, meu irmão? Muito alto. Opa, calma aí. Ok, um aqui já foi. Opa. Pronto. Ai! Ah, cara! Nossa, mano. Ah, velho, que coisa, viu? Deixa eu dar uma olhada aqui nas tarefas cumulativas. Tá, aqui de combate só preciso sobreviver a mais um círculo da tempestade. Visite pontos de referência. Acho que só basta eu cair aqui na costa disposta, né? Pontos de referência é quando tem esses pontos assim da bandeira, né? Pra reivindicar o local, a região, né? A outra soca aqui.
Pronto, é isso mesmo. Quebra, ah, quebra. Opa. Querendo quebrar. Cara, mas esse NPC tira um dano grande, viu? Tá, vou trocar essa arma aqui por essa lendária. Agora pega aqui os itens do cofre. Cara, a pizza bugou. Ah, velho, a pizza bugou, mano. Tira o teu pra cá, é ótimo pra dar continuidade na tarefa. Ok. Deixa eu manter uma distânciazinha aqui. Evelyn Art. Hey Evelyn Art. Welcome to the Fortnite Live.
Nice, man. How's your stream going? Ah, it's going great. Thanks. Do you stream any other games? So, at the moment, only Fortnite. Oh, thanks, man. Ah, tem que sair daqui. Véi, o cara tá por aqui. Eita, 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 eita. Que isso? Não, droga. At the moment I'm fine, thanks. I just streaming for fun. Vou encerrar a live por aqui. I'm going to finish the live here.